Olha isso, estão de mãos dadas. Quero eles mortos. Seja paciente. Estão de mãos dadas agora, mas no minuto que o sinal tocar, será um banho de sangue. E toda a ideia de revolução será desacreditada. E a ideia dela? A ideia do tordo. Quanto mais aliados ela atrai, mais amigos ela mata. Mas revela sua verdadeira natureza. Contanto que acabe com a foto dela nos céus e o som do canhão. Assim será. Acho bom. Vamos assisti-la sujar as mãos primeiro. Com licença. Eu como você, como ela, como todo mundo aqui. É horrível você passar a vida inteira tentando ser aceito pelos seus pais, chegar num ambiente quando você não é igual aos outros. Bem violento a minha infância ali entre os dois. Eu pago um preço hoje por uma coisa que eu não pedi. Eu não pedi pra nascer. Eu me senti mal de não ser aceito pela maioria. Eu vou falar que você é paranoico, sou noiado. Você feliz aqui cantar, como a vida real não é assim. Querendo viver num amor que não existe lá fora, que não existe na vida real. Vamos cantar, aleluia, que dá certo. Porra, da onde isso? O cara não vive a parada. Auto-sabotou. Isso é ruim. Então você vai ficar sozinho, filho? Todo mundo é passivo de ir. Vai lá fora, não, show. Lá tem um apartamento, eu vou sozinho pra minha casa. Isso não te faz mais forte. Não tô num ambiente que eu queria a casa dele. Desencaixei, tô vivendo um sonho. Mas não tô, não, sabia? Tá vermelho, podia dar verde que eu ia apertar. Você não vai apertar nada enquanto você não tiver sobra e souber o que você vai fazer. Senta aqui nessa cadeira. Eu tô sobra. Senta, você não tá sobra. Natália, senta. Eu tô. Senta. Natália, você tá de cabeça quente. Você não vai embora agora. Você não vai. Você tá de cabeça quente. Eu vou te dar água, você tá cheia de álcool na cabeça e você vai acalmar. Você tá confusa. Natália? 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 Bebe água. Natália? Como você come? Pra onde é que vai isso tudo? Pra cá, tá amassando meu peito, hoje, é pra ser caro. Eu sinto ter uma oportunidade. Calma aí, cima. Eu não posso ir tudo agora. Vamos, miga. Vamos. Então vamos. Eu quero ser pai. Você vai ser pai? É. Como você vai ser pai? Tu é mulher. Hã? É o que quer, velho. Eu não sei, velho. Nossa, velho. Eu não sei do tamanho do DG lá fora. Eu não sei do tamanho da Maíra Mairaiza. Maiara! Eu sei. Ela chegou! Chegou a Mercedes. Tudo cego, tá? Por favor, presta atenção. Você tá surrogando o seu sonho da sua vida fora. E você tá fazendo eu me sentir uma palhaça, uma trouxa. Porque eu, Nayara, na frente do Brasil inteiro, tô falando, gente. Não é sobre você, não. Não, mas eu tenho que falar. Peraí, eu vou te situar. Peraí. Natália. Natália, não se desequilibra. Tédio, falta de criatividade, confusão, burrice e conformismo. Desliga a televisão e vá ler um livro.